I say yeah. Mas qual é a confusão? O que é que se passa aqui? Minha gente, oh, atenção. Oiçam. All right. Senhoras e senhores, Caixa de Funk Connection. Com Eduardo Nascimento. Are you ready? Put your hands in the air. Mãos em cima. Mãos em cima, minha gente. Sempre fugirão.